Introducing to you first, fighting out of the blue corner. He is a grappler standing 5 feet, 8 inches tall. Weighing in officially 135 pounds, his professional record stands at 16 victories, 6 defeats, and 1 draw. Presentando de Chone, Manabi, Ecuador, here is Marlon Chito Vera! And across the octagon, his opponent fighting out of the red corner. A jiu-jitsu practitioner standing 5 feet, 7 inches tall. He weighed in at the bantamweight limit, 136 pounds. And in 35 professional fights, this veteran holds a record of 28 victories and 7 defeats, presenting the UFC's number 7 rated bantamweight contender from Rio de Janeiro, Brazil. Here is the former 2-time UFC featherweight champion of the world, Jose Aldo. Cara, fico bem feliz, né? Acho que foi uma grande luta, eu vim pra isso, né? A gente veio pra vencer. Falei pra ele aqui, não importa o que acontecesse, a gente tinha que chegar e vencer. E foi pra isso que eu vim, né? Então eu tava bem confiante. A gente veio na terceira luta no peso galo, uma nova categoria. Então a gente precisava dessa vitória, né? Pra dar um ânimo de novo, pra recomeçar. Então eu fico bem feliz quanto a isso. Foi ótimo. Ladies and gentlemen, after 3 rounds, we go to the scorecards. All 3 judges score it 29-28. Your winner by unanimous decision, Jose Aldo Jr. Cara, foi uma luta do jeito que eu estava imaginando, né? Um cara que ele vem crescendo na categoria, vem jogando de vitória. Então, eu sabia que a gente ia trocar uma chute ali, mão também, que ele clincha também ali. E eu sabia também, se tivesse oportunidade, eu tenho que colocar para baixo também, para mostrar o jiu-jitsu, né? Então, foi o que aconteceu, a gente pôde colocar para baixo ali e segurar o final da luta. Engraçado, né, cara? Acho que eu sou oriundo do jiu-jitsu, treino jiu-jitsu desde 14 anos de idade, quando eu comecei. E nunca ninguém viu, né? Ninguém sabe se eu tenho um jiu-jitsu bom ou não. Já fui campeão mundial, brasileiro, isso tudo. E nunca tive a oportunidade, então, acho que a última luta, quando lutei, fiz a título, né? Então, a gente sentou com o Bebé e conversamos, tinha que... ser um lutador de MMA completo, não só um strike, né? Do jeito que eu vinha sendo, lutador de kickboxing, boxe. Então, ali no terceiro round, ele perguntou pra mim como é que eu tava, eu falei que tava bem. E, então, ele falou se eu tivesse oportunidade pra gente botar pra baixo, fazer o jiu-jitsu, que a gente ganharia a luta. E foi assim que se fez, né? Fiz bem até rápido, do jeito que ele imaginava, mas graças a Deus deu tudo certo. Sim, né? Eu acho que hoje, vamos falar que eu me sinto peso galo, né? Hoje foi o terceiro teste, bem difícil. Já bati 135, 136. Duas vezes 136, ontem 135 para fazer bem o teste. Então, estou bem adaptado, eu acho que eu fico forte nessa categoria. Acho que a minha categoria não é o peso pena, não que eu era fraco ou não, mas a categoria cresceu bastante. Então, vamos baixar o peso galo aí. Eu estou bem adaptado, é uma qualidade de vida que eu ganhei. Então, hoje eu consigo fazer 3 rounds bem, vou fazer uma grande luta para todo mundo. Pois é, né? Eu falei do Dillashaw, que é um grande nome. Nada contra ele, nada pessoal, mas é um confronto de estilo mesmo, um confronto de ex-campeões, né? Ele dominou muito tempo também o peso galo, eu no peso pena, né? Os dois ambos, e a gente vinha sempre ganhando. Então acho que para os fãs, o UFC merece uma grande luta como essa. Eu acho que não só eu quanto ele, todo mundo sai ganhando com essa luta.